Olha o dublêzinho aqui, ó, na entrada do lago. Abre. Mostra aí, Jaco. Mostra aí, Jaco. Tá vendo aí todo mundo? Começou a brincadeira, hein? Bora tirar uma foto agora. Está forte, ó. Na Red Pé, ó, na Jump Mino, ó. Olha aí a porrada, garoto. Show. Tirar a isca dele. Valeu, olha aí, pessoal. Esse aqui é o cueca. Aí, pessoal, 3,5 de peixe. Vamos soltar, já tá forte. Pacão. Vou botar o rabo aqui pra ele dar um banho na gente, mano. Pode ir. Aí. Valeu, Jax. Fácil. Você é grande, né? Era. Não é mais. Tá aqui, ó. Tá aí, cara. Tá aqui, ó. Ih, caralho. Caralho. Crocodilo. Porra, é assim então? Ó. Oh. Tá roendo o papo, né? Tá aqui, ele vai pular. Olha aqui. Caralho. Aí, pô, deu pra te alegrar já aí. Já. Dá uma gelada agora. Dá uma água gelada. Oh! 5 quilos, foi? Esse é o laço verdadeiro. Cadê o... Tu vai tirar? Vou pegar. Onde o pau pegou na cabeça dele? Não, pacaçu. É mesmo, meu. Meu merda. Tudo é o tucunaré. Vamos lá. Aí, galera. Deixa eu dar o peixe. Arrasta o cu. É que eu vou ter. Só, tá pra lá, né? É, contei. Porra, dona T20. Vou soltar o bichão. Deixa o rabo aqui pra dar um banho na gente. Já tá forte ainda. Valeu. Como é que tá? Aí. Pacão aqui na hélice. Tirou o dedo da vara nova. Aí, ó. Soltar. Vai lá. Ai, bonito. T20, a isca campeã aqui, ó, de Barcelos. Olha a Suzão lindo. Tira a isca. Mais uma vez. Valeu, Ney. Ney o quê? Ney pesca. Valeu, cueca. Nós, mano. Cueca é o piloteiro aqui, ó. Vamos soltar ele. Soltando peixe. Só sugou a isca. Vai bonito agora, hein? Boa tarde, galera. Vai embora. Valeu. Ah.